Pois é, me parece uma queda cobardes. Não deviam fazer, vamos. Isto não vem a nada, hein? Muito mal, que a Fraga fez muito bem. Eu nunca levou nada. Não tenho o que fazer. Entretenham-se. É injusto, uma coisa muito bruta. Era um vizinho do pueblo, um senhor que era um bom senhor. Foi presidente da Xunta, foi muitas mais coisas. Foi ministro de Informação e Turismo. Aí não molestava a naide. Uma boa pessoa. Encima agora morreu, não se defende.